full of confidence now, aren't they, Santos? Marinho! And it's three! Lucas Braga with the goal! Santos are in dreamland here! Cuca tenta o passe lá na frente. Bola dividida, atenção, Braga! Gol! Marinho, ih, deu liga, hein? Deu liga, olha o Sandri. Outra boa revelação do Peixe. E o Lucas Braga apostou corrido e o Orejuela sentiu. E o Lucas Braga cruzou, olha o Marinho, é gol! É gol! É gol! Tirar este cruzamento à procura do cabeceamento para uma defesa. E o Zaina recarga e vai ser o empate para o Santos. Lucas Braga a empatar o desafio para o Peixe. Numa jogada em que há um cruzamento da direita para uma emenda à boca da baliza. Emoção total. Tratamento direto para o ataque pode marcar a equipa do Santos. Outra vez no ataque, é o mesmo protagonista e o Caio Jorge. Lançamento longo para Lucas Braga. Levar a bola até o interior da grande área e cruzar para aparecer Caio Jorge ao segundo posto. Conta dois chutes de fora da área do Curitiba. Olha lá. Marinho recebeu na frente, na cara do goleiro, uma cavadinha! Passe do Lucas Braga, Marinho saiu em velocidade na cara do Arthur e não teve nem... Santos sempre na esquerda, procurando aí com o Lucas Braga. É desequilibrar, aí vai ele. Justamente tirado para a área, toda a gente a falhar, Marinho aparece, remate, Marinho! Lucas Braga. A passar aqui, Lucas Braga perigoso, passou por raro, cruzamento tirado e o corte! Vai crescer. Bem dele, número 36, belo jogador, Lucas Braga. Jogada de letra, um bolão para o Pituca, cruzamento na área! Pé direito, cruzou na boca do gol pro Braga! Gol! Para Lucas Braga. Hudson na marcação, ele se acompanhando. Foi bem demais na finta o Lucas Braga. O Zico, e depois eu falo mais do Pará. Vem chegando o Santos, pintou mais um cruzamento, Marinho perdeu! Tá muito baixo. Lucas Braga recebeu do Felipe Jonathan, vai lá na esquerda, faz a finta. Pará. Lucas Braga acelerou para cima dele a marcação do Vitor Luiz. O Santos roubou e sai na velocidade. Vem o Santos a milhão. Aí o Lucas Braga escapou do primeiro, lindo lance. Pedalou para cima do segundo, linha de fundo, jogador. Com o pé sobre a bola de lado, nenhuma necessidade. Vem pela esquerda. Nós curtimos aqui no Brasileirão Play. Agora pela direita do Lucas Braga. Ele bota na frente. Como é que pega o Lucas Braga? Acabou errando o passe. Tentou uma jogadinha bonita, Lucas Braga. No talento, no chapéuzinho, já escapou de novo, bonito. Jogada do Lucas Braga, deixou o Jadson para trás. Todos os jogadores do Peixe no aquecimento. Bola com o Lucas Braga. Entregando lá na ponta para o Lucas Braga, no alto do vídeo. Lá vem o Lucas Braga. Ela sobra pro Lucas Braga, olha pra área, cruzamento, Veríssimo de cabeça, o toque pro gol do Arthur. Minho do Abner não foi legal e o Santos retoma. Lucas Braga vem pelo meio, impõe velocidade, linda a bola na frente, olha a chance do gol. Fazendo uma boa estreia hoje. Boa chegada do Lucas Braga. Chega a marcação e tira. Santos tentando sair para o jogo. Lucas Braga fez o giro, vai na habilidade. Lindo lance.
ganha espaço no campo de ataque, se manda. Só faz o corte, o Santos tenta sair pro jogo, o Santos vai pra cima agora, vem bola pelo meio, tem o contragolpe, o time do Santos, a bola... Valiero, Lucas Braga, foge da marcação no meio, aí enfileirou, foi embora, lá vai... Abner tocou, Léo Cittadini levou contra a marcação melhor. Hasta los 96 jugamos, Busca Aldemir, buen desborde, consigue córner. Y habrá tiro de esquina para Gremio. Aldemir, amaga Aldemir. Aldemir con el centro y otra. Reinaldo na área, dominou, marcação do Lucas Braga, Reinaldo tenta o cruzamento, essa bola não sai, Reinaldo cruza de novo, marcação implacável do Lucas Braga. Obrigado Lucas Braga, a bola passou dele, depois ele se recuperou na bola, hein? Tá tudo valendo, o Santos vem no contra-ataque agora, 3 contra 4, soltou pro Soteldo, segurou, cochilou, perdeu, tomou na boa, o Lucas Braga chegou soltando, pintou o segundo do Santos. Passa mais curto. Aí o Nicolas, no bate-rebate, prevaleceu o Lucas Braga. Toma, fica o pé de ganha. Fabinho de novo. Lima, chega a marcação. Tira o Lucas Braga. O Santos vai para o campo de ataque no contra-golpe. Lucas Braga. Tem passe. Do meio, porque tanto o Gabriel Sara como o Igor Gomes, que são os jogadores que caem naquela função, fecham muito também, não são aqueles pontas. Olha lá, vem o Santos. Ó, o Arthur Gomes bateu na. Dá o passe no corredor, deu certo a jogada. Lucas Braga levou no individual, foi pra cima, trouxe pro meio, rolou dentro da. Lucas Braga fez o come, puxou, passou o pé por cima da bola, levantamento, buscando o Bruninho, tocou de cabeça, a bola tá vindo. Pode uma picada atrás da linha de cintura do Lucas Braga, vai partir pra cima da marcação. Esporte. Não, o jogo tá muito bom, né, Fê? Se a gente for pra ganhar, muito tenso, é claro que uma hora a conta chega. Pois é. Olha aí, ó. O Lucas Braga tentou fazer a... Lucas Braga. Tenta avançar. Sozinho o Lucas Braga. Aí por dentro o Guilherme Nunes. E o Lucas Braga. Atropelado o Lucas... Sandri... Trabalhou na entrada da área, Matson! Central de bola, ataque. Aquila, Kiri, Lucas Braga. Vamos separar. Sotelo.